As primeiras eleições gerais da Tailândia em 5 anos deram a vitória ao partido da junta militar que liderou um golpe no país em 2014. Os resultados oficiais definitivos só devem ser conhecidos esta segunda-feira. No entanto, com 92% dos votos contados, o Phalang Prasarat do primeiro-ministro Prayut Chan-o-Cha registra cerca de 7 milhões e meio de votos. Uma votação que supera a do partido pró-democracia Pho Thai, do antigo primeiro-ministro Thaksin Shinawatra, que agora apresentou Sudarat Kayurapan como candidato a chefe de governo. Sudarat afirmou à imprensa que o que mais preocupa as pessoas é a possível fraude eleitoral que pode distorcer a vontade do eleitorado. Em jogo estavam 500 lugares na Câmara dos Deputados, 350 escolhidos pelos círculos eleitorais e 150 por listas de partidos. Esses deputados juntam-se então para uma votação conjunta com os 250 senadores, todos escolhidos pela junta, que assim desequilibram o sistema a favor do comando militar.